Oi pessoal, tudo bom? Mais um vídeo aqui no canal Universo Contrabaixo, tá? Mais uma dica bacana aí para vocês. Hoje nós vamos falar sobre harmônicos, ok? As notas musicais, na verdade, foram decodificadas, tá? Isso pelo gênio Pitágoras, através do monocórdio. Depois vocês pesquisem aí, vocês vão ter aí vários exemplos, inclusive do instrumento. Ok? Eu vou passar visualizando especificamente para o contrabaixo, mas isso serve para qualquer instrumento que tenha corda. E isso é para uma corda. Ok? As notas musicais foram decodificadas através de uma primeira corda, de uma primeira nota, fatiando essa corda através do monocórdio. Como Pitágoras fez, aí foram aparecendo as outras notas. As notas musicais foram decodificadas, na verdade, pelo monocórdio e elas não foram inventadas. Então, através do monocórdio foram surgindo as outras notas. Através de uma nota, dentro de uma nota, na verdade, contém todas as outras. Ok? E isso a gente vai observar aqui pelos harmônicos, tá certo? Você tem uma corda ou um tubo perfeito, não pode ter nenhum tipo de avaria, né? Se tiver algum problema na corda, por exemplo, a onda ela se desvia e acaba matando o som, tá certo? Então tem que ser exato, redonda, exato, que ela soe em todas as direções desse tubo ou dessa corda. Então é o seguinte, eu tenho a primeira nota, que é a nota solta, tônica. No décimo, eu vou dar posicionado pelo traste, ok? Então eu tenho a tônica. Na 12ª casa, exatamente na metade do instrumento, eu vou ter a oitava, que é o primeiro harmônico. Ele vai soar o sol uma oitava acima. No sétimo traste, eu vou ter a quinta, que é considerado o intervalo perfeito, a nota mais próxima da tônica. Se eu prestar atenção, eu escuto as duas notas depois que eu toco o harmônico aqui. São as duas notas, elas soam junto. Todas as notas soam na série harmônica. Todas as notas saem de uma nota só. Então, sétima casa eu tenho a quinta. Na quinta casa eu vou ter a oitava. Certo? Na quarta casa, a terça. Na terceira casa, a tônica de novo, ou mais uma oitava. Na metade dessa casa, porque vai diminuindo o tamanho e como se dividem os harmônicos, vai ficando mais difícil. Eles já não vão ter essa condição em cima das casas. Elas já vão ficar, vai se reduzindo dentro das casas dos harmônicos. Então aqui eu tenho oitava, sétima menor. Aqui, ó. Eu tenho o Fá. Muito interessante, né? Eu já tenho aí uma tétrade dominante, vamos dizer assim. Certo? Passando aí a sétima, eu vou ter a oitava de novo. O Sol novamente, quase em cima do segundo traste. Depois do segundo traste, em cima da segunda casa, eu vou ter a nona. Olha aqui, é um Lá. Olha aqui, ó. Ela soa como um Lá.
certo? Aí eu vou ter a terça maior de novo, o Si, muito pertinho aqui do que seria da nona, eu vou ter a terça. Eu vou ter a quarta aumentada. Olha aqui, é difícil de tirar. Quarta aumentada. Vou ter a quinta de novo. Vou ter uma nota muito difícil de tirar agora, que é a sexta. Olha aqui. É difícil, viu? Aí eu vou ter sétima menor e sétima maior. Aqui já fica impossível de tirar o som. Tá? Então, a série harmônica ela fica tônica, oitava, quinta, oitava, terça, quinta, sétima menor, oitava de novo, segunda, terça, quarta aumentada, quinta, sexta, sétima menor e sétima maior. É muito difícil tirar quando vai diminuindo. Olha a quarta aumentada aqui. Ela é muito... Dó sustenido. Ela é muito difícil de sair. Ok? Através disso, como fez o gênio Jaco Pastorius, que começou, que divulgou isso, que divulgou aqui no som dele, Portrait of Trace, uma música super difícil dele, que já mistura os harmônicos de todas as casas. Então, por exemplo, quando eu toco um sol com um harmônico na quinta casa, que seria o ré, que é a quinta e a oitava de novo. Quando eu passo isso para o dó, passa a ser o ré nona e o sol que passa a ser a quinta. Entendeu? Então a gente vai fazendo as combinações. Aqui é um sol com quarto aumentado, ó. Tônica, tônica de novo, terça, quinta, quarto aumentado. Vai utilizando nos acordes como eu fiz no começo. A gente vai juntando os harmônicos. Isso precisa um pouco de experiência e entendimento para que isso aconteça. Mas conhecendo já a série harmônica, as notas que saem, e isso se repete em todas as cordas, juntando esses intervalos, fica interessante montar os acordes. Dá uma curtidinha, dá um joinha. Uma curtida já é um joinha. Se inscreve no canal, por favor. Compartilha para os amigos, Universo Contrabaixo. Beleza, minha gente? Brigadão.